Segure-se na rede que lá vai meu cabo, a net na sua estreita banda vai esborrar conexão. Meu conteúdo quente vai queimar seu disco virgem, gravando lindo arquivo no seu coração. É assim mesmo, a vida é pra compartilhar e gozar. O velho James Brown já dizia, net, não leve a mal se não. Mais uma vez. Interatividade. É assim mesmo, a vida é pra compartilhar e gozar. O velho James Brown já dizia, net, não leve a mal se não. Na rede que já vai, meu carro. Na sua estreita banda vai esborrar conexão. Meu conteúdo quente vai queimar, queimar. Seu disco virgem, gravando um lindo arquivo do seu coração. Ai, ai. Novas lendas da etnia Toshi Babá. Não leve a mal se... O grupo vem de uma história, de um legado assim, de um movimento punk. Né, teve um período lá em Jaboatão dos Guararapes, onde a gente foi formado, assim, cresceu, meio periferia do Recife, que teve um período de militância no movimento punk, e aí a gente tinha uma banda chamada Serviço Sujo, e aí depois a gente acabou se desencantando com os rumos do punk, e aí, depois de um tempo, em 84... eu juntei o meu irmão, o baixista, e mais uma outra galera, assim, e formei o Mundo Livre, o nome inspirado na Guerra Fria, Mundo Livre S.A., nos discursos
discursos políticos e ideológicos da época, naquela coisa da pesadelo do hecatombe nuclear e tal. E a ideia era ter um pouco da postura herdada do punk, da anarquia, da ação direta e tal, mas com a liberdade maior, se libertando da sonoridade limitada do hardcore e do punk. Então, incorporando tudo que a gente tinha como bagagem de formação. Meu pai ouvia muito samba e MPB em casa. Meu pai ouvia Jair Rodrigues, Simonal, Elza Soares, e também Bolero, Seresta, ouvia Altemar Dutra, Nelson Gonçalves. Mas aí, em 74, houve o relançamento do Jorge Ben, o Mais Que Nada, fazendo o Samba Esquema Novo, fazendo 10 anos, e o lançamento do Tábua de Esmeralda. Jorge Ben foi um troço que realmente, eu nasci de novo ali, quando Jorge Ben lançou Tábua de Esmeraldas. E aí daí eu comecei a me interessar por violão e comecei a tentar imitar a levada de violão de Jorge Ben, na época, né, hoje Benjó. E aí o Mundo Livre S.A., quando surgiu, e foi justamente tentando juntar um pouco da linguagem do punk com a linguagem da música brasileira, principalmente algo em torno do Jorge Ben, do Moreira da Silva, Noel Rosa, essas coisas assim. Primeira formação só tinha. Atualmente só mantém eu e o Chef Tony, o batera. Até o primeiro disco, a gente ainda contava com o Otto, que também é compositor e hoje cantor bem celebrado, e ele foi percussionista da gente até o segundo disco. Mas aí depois entrou outro percussionista, Marcelo Pianinho, agora entrou Pedrinho Santana. O baixista, que no início era meu irmão, acabou saindo depois do quarto disco, assim. E aí, mas da formação original tem eu e e meu irmão batera. Chico Science, né? A gente conheceu o Chico Science por volta de 90, 91. Ele, na época, tinha acabado de montar uma banda nova. Ele já tinha passado por um grupo de hip hop e tinha montado esse trabalho. Ele tinha montado Los Tal, que era uma banda meio psicodélica assim, e estava começando a ensaiar com o pessoal dos tambores do Lamento Negro para fundar aquele som que acabou, né, ganhando o mundo como Mangue Beat, né, a Nação Zumbi. E aí, nessa época, a gente começou a frequentar os ensaios de da banda, do outra banda. Ele frequentava a minha casa, eu frequentava a casa dele. A gente jogava bola, a gente comia caranguejo junto, a gente ensaiava a coreografia junto, fazia festa. Quando, de repente, a gente viu que necessitava se juntar para produzir um evento que pudesse começar a formar um público específico para esse tipo de som. A gente tinha um lema na época que era mudar de lugar ou mudar o lugar, que era um dilema que me acompanha desde a época de faculdade. E a gente resolveu criar esse evento chamado Viagem ao Centro do Mangue, juntando os caranguejos com cérebro, os aratus, os guajás, e formando não só começou a pensar num visual próprio, num vocabulário próprio, de o outro chamar o outro de Aratu, de Mangue Boy, Mangue Girl. E começou a dar discurso, conclamando os caranguejos com cérebro, a revolucionar os manguezais e tal. E daí, desse evento coletivo que a gente fazia, foi que se criando um público, que foi crescendo e até que ganhou as páginas dos jornais locais primeiro, e depois as revistas nacionais, as TVs, até que chegou em 94, agora fazendo 20 anos esse ano, chegou a gravar os primeiros discos, né? O Da Lama ao Caos, do Nação Zumbi, Chico Science, e o Samba Esquema Noise,
que foi a nossa estreia, né? Samba não é baiano, samba não é do terreiro, samba, o samba não é africano, samba não é da colina, o samba não é do salão, samba não é da avenida, o samba não é carnaval, samba não é da TV, o samba não é do quintal, do quintal. Como reza toda, toda a tradição, tradição. É tudo uma grande invenção. Chaca-te. Saco de algodão. Saco de algodão. Saco de algodão. Saco de algodão. Samba não é emergente. O samba não é da escola. Samba não é fantasia, o samba não é racional. Samba não é da cerveja, veja. Samba não é da mulata. Samba não é do playboy, não. Nem é liberal, porque o samba não é chorinho. Samba não é regional. Como reza, reza toda a tradição, mano. É tudo uma grande invenção. Não tem mistério. Não tem mistério, não. Tem não, tem não, tem não, tem não. Samba não tem, não tem mistério, não. Cheguei, cheguei, cheguei. Não é do bicheiro, não é do malandro, mano. Não. Não é canarinho, não, não, não é verde, verde, rosa, mano. Não, não, não é aquarela, não, não, não é bossa, bossa nova, mano. Não é silicone, não é maiaço. O samba não é do Gugu, nem é do Faustão. Não, não é do Gugu, nem é do Faustão. O samba não é. O samba não é, não. Não é do Gugu, nem é do Faustão. O samba não é. Emergência, um choque rápido ou Recife morre de infarto. É, não é preciso ser médico, mais ou menos isso, não é preciso ser médico para saber que algo que pode entupir, as veias, encharcar o coração de um doente, entupir as suas veias e tal. O mesmo posso dizer de uma cidade como Recife, que é banhada por vários rios. Se você quiser, meio que infartar a alma criativa de uma cidade como Recife, se você quiser livrar o Recife, digamos assim, de um infarto criativo, dessa situação de moribunda, como se encontrava, estagnado, quase como um cadáver, você tem que injetar energia e eletricidade nas veias estagnadas
nos rios, nas vezes nos manguezais. É o título do segundo disco. É uma linguagem, é uma expressão, na verdade, que a gente cresceu muito próximo de áreas de risco, áreas de periferia, né? Recife é uma cidade que hoje até um pouco melhorou um pouco em termos de indicadores socioeconômicos e tal, mas naquela época chegou até a receber um título de uma instituição de pesquisa de Washington como a quarta pior cidade do mundo para se viver. O Recife era. A gente até na época foi destaque em várias revistas, na Veja, em tudo que é jornal. Aí a gente fez um Réveillon, que era o quarto melhor Réveillon do mundo, assim. Aí a gente. E era uma cidade totalmente cercada por invasões, por favelas, um índice de desemprego altíssimo, bom, analfabetismo, mortalidade infantil e tudo. E a gente cresceu muito próximo dessas comunidades, assim, de áreas de risco e tal. E essa expressão, aguentar a oia, vou aguentar a tua oia, era um troço. A gente queria que esse disco soasse bem mais crudo que o primeiro, bem mais naturalista, né? A gente até se inspirou no naturalismo e em alguns autores, a Luiz Azevedo e tal, o Cortiço. Várias músicas do disco têm essa atmosfera de naturalismo, assim. E a gente queria refletir isso com uma expressão que fosse originada nessa área de risco de Recife, que era. Aguentar a oia é como se, assim, pode ser tanto. Tanto que a capa do disco é um galo de briga, pode ser tanto apostar, né? O cara, vou apostar um ali. No galo, ou vou apostar na raspadinha. Aguentar a oia pode ser o sinônimo de oia pode ser sorte, mas pode ser o dia a dia do cara. Vou comer tua galinha, vou aguentar. É a mesma coisa também de ganhar, vou ganhar tua galinha. E pode ser até tirar a vida. Aguentar a oia do cara pode ser tanto sei lá, se apropriar de algo. Né, de um ganha-pão do cara, pode ser tirar sorte grande, como pode ser. É um troço, meio uma linguagem muito. E engraçado, a gente descobriu depois que lançou o disco que existia expressão com algumas variantes, essa mesma expressão em várias outras favelas de outras cidades no Brasil inteiro, de aguentar a oia e tal. E aí virou uma das músicas do disco, em parceria com Otto, inclusive, e que a gente faz tempo, inclusive, que a gente não coloca no repertório, mas que marcou muito a carreira da gente. O Melô das Musas. Eu compus essa música de forma quase instantânea, né? Foi tipo uma crônica de instantânea assim no, na praia. Eu estava lá em Candeias, a gente tinha um apelido de Candeias que a gente dava para o próprio bairro, que era Ilha Grande, porque era muito longe do centro e acabava funcionando para a gente como se fosse um campo de concentração, um gueto assim. A gente não conseguia meio que sair dali e tal. Ninguém tinha carro, ninguém tinha moto. Todo mundo andava de ônibus, a linha de Candeias era Borborema, uma empresa desgraçada que os ônibus demoravam 3 horas para chegar, velho, cheio de barata. E a gente chamava Candeias de Ilha Grande. E aí o esporte preferido da rapaziada era dar nota para as musas da temporada. Ah, fulana vai ser a musa do próximo verão, e não sei o quê. Aí as meninas passavam, a gente comendo caranguejo e dando nota. Aí tinha uma lá que era a potencial musa da temporada, que nesse dia ela tinha esquecido de colocar a canga para entrar na água. Ela entrou sem a canga e estava de biquíni branco. Aí eu tinha acabado de abrir uma cachaça. E eu disse, ó, comentei com o Renato, meu parceiro, disse, velho, não saio daqui antes dessa menina sair da água. Aí na hora eu disse, porra, isso dá um samba, velho.
Eu não vou sair daqui sem ver ela sair da água. Aí ficou aquele negócio tal. Eu sei que eu comecei a trabalhar outros versos, uma segunda parte da música. Quando ela saiu, eu já estava com a música toda pronta. Que violência. Aqui sem ver ela sair da água. Eu não vou sair daqui sem ver ela sair da água. Eu não vou sair daqui sem ver você sair. Não, não vou, gostosa. La la ya, la ya, la. As mulheres são quase todas muito iguais. Iguais. Mas algumas são menos que outras. Outras. Eu quero uma mulher com W. W. Uma mulher assim como Vânia. Vânia, por exemplo, tinha um W imenso. Vânia tinha um W mais um W enorme. Vânia, por exemplo, tinha um W maiúsculo. W formidável, bem maior que a minha testa. E ela entrou de biquíni branco, deixou a blusinha na areia, jogou um sorriso pra trás, me deixou com a cabeça cheia de ideia. Daqui sem ver ela sair da água. Eu não vou sair daqui sem ver ela sair da água. Eu não vou sair daqui sem ver, ver você sair. Não, não, não. Lá em casa tão chiando, onde é que o mané se meteu, pô? Disse que voltava logo. Será que o louco se perdeu? O almoço tá esfriando. Sei que já perdi a hora, mas eu não saio daqui. Antes de ela ir embora, mas eu não saio daqui. Antes de ela ir embora, não saio daqui. Antes de ela ir embora, não, não, não saio, não saio. Antes de ela ir embora. Maristela, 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 não, não, não saio daqui. Antes de ela ir embora. Não, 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 não saio daqui. Antes de ela ir embora. Não saio, não saio. Antes de ela ir embora. Chega, chega, se ela ir embora. Vânia, Vânia, Vânia de um W imenso. Se ela ir embora. Vânia de um W enorme. Se ela ir embora. Maiúsculo, maiúsculo. Se ela ir embora. Valeu, valeu. Desafiando Roma foi do, foi desse disco Aguentando a Oia, né, que foi o segundo álbum. A gente fez inspirado num dos movimentos que mais marcaram a internet naquela época, no ano de 96, por aí, que foi o zapatismo, né? O subcomandante Marcos, da região de Chiapas, no México, que liderou aquele levante
né, de índios oprimidos pelo neoliberalismo implantado lá no México, e protestando principalmente contra a assinatura do NAFTA, né, um acordo de livre comércio México, Estados Unidos e Canadá. E aí o subcomandante Marcos liderou o levante, acabaram tomando um quartel lá em Chiapas e organizando uma guerrilha nas montanhas lá. E ele foi o primeiro dos grandes ativistas de esquerda a saber utilizar a internet. Ele era um excelente filósofo e escritor, então ele conseguiu a simpatia de toda a comunidade internacional para a situação trágica dos índios de Chiapas. E a gente, inclusive, o segundo manifesto que eu escrevi quando Chico Sainz faleceu num acidente, foi de 97, eu e o Renato Welle, que acabou depois se tornando secretário de Cultura de Recife, a gente chamava ele de ministro da Informação do Mangue Beat. Eu e o Renato, a gente se juntou, eu estava no México quando o Chico morreu, a gente tinha ido tocar lá na Universidade de Guadalajara, por conta dessa música, e soube da morte de Chico por telefone, lá na véspera de voltar para o Brasil. E aí, quando eu cheguei, estava uma comoção geral, principalmente em Pernambuco, e todo mundo me pressionando para eu soltar alguma declaração, alguma coisa. E aí a gente resolveu soltar um segundo manifesto, eu e Renato. E o texto o título do manifesto era justamente o título de um texto que o subcomandante Marcos tinha acabado de soltar também na internet, que era Quanto Vale uma Vida, e que tem um preâmbulo muito, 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 muito bonito sobre a importância do que a gente deixa na vida, assim. Sou um cara amoroso. Eu gosto do amor. Eu penso em sambar. Quando penso no amor, penso em sambar também. Penso, né, nas pessoas que eu gosto. Penso em papai, em mamãe, minha irmã, minha filha. E você. Penso em você. Quando eu penso no amor, penso em você. Eu vivo pensando em você. Pois é, a gente tem tido essa infelicidade em tempos recentes agora de ter uma série de perdas lamentáveis, né, no cenário musical do Brasil, mas especificamente falando de Nordeste, é uma coisa que mais recente aí o Reginaldo Rossi. Antes teve um Dominguinho, até relativamente pouco tempo também. E o Gonzagão a gente chegou a gravar um disco tributo, onde a gente fez uma releitura de 17.700, que era uma música que eu curtia muito quando era pequeno, pirraia lá em Jaboatão. E foi um cara, um dos grandes revolucionários do pop brasileiro, né, Gonzagão. Ele que meio que inventou praticamente aquele gênero, aquele formato do trio pé de serra, né, aquela coisa de incorporar o triângulo ali e tal. E o Reginaldo Rossi, a gente até chegou a gravar também uma releitura dele, acho que na década de 90 ainda, aliás, foi a primeira música que ganhou destaque assim, nacional, né, como single ainda, que foi Mon Amour, Meu Bem, Ma Femme, que é um bolerão bem gostoso, assim. Mas o Recife é assim, né, cara? O Nordeste todo, eu acho que é um celeiro inesgotável, e cada geração que passa vai conseguindo
reprocessar os grandes ícones da tradição de composição de lá e tal. E, infelizmente, o cenário da indústria vai mudando, as configurações do mercado, tudo muda, mas às vezes está em alta, às vezes não e tal, mas o Nordeste, para mim, nunca vai deixar de ser um dos grandes celeiros, assim, dos principais celeiros de inventividade, de ousadia na música brasileira. Assim. De Reginaldo Rossi. Nesse corpo meigo e tão pequeno, há uma espécie de veneno tão gostoso de provar. E foi por isso que você me conquistou, com esse jeito de menina e esse corpo de mulher. E nada existe em você que eu não ame, sou metade sem você. Mon amour, meu bem, ma femme. Pois ela me trocou por aquele baixista original Olinda Style, me deixando assim ligeiramente opaco, sem estilo, desprovido de atitude. Pois seu sorriso é morno e o meu peito é só fio, fio. Lá vem ela, lá vem, e bem, bem. E o mais cândido fã do Stephen Malmus eu devia ser. Pois ela chega sempre com aquela arrasadora quietude e o perverso olhar transbordando de uma placidez mortal e inocente, mas que suavidade fulminante. Cheguei. La ya, la ya, la, la ya, la ya, la ya. Ela é uma fofura, fio, fio. Cara
bonita e cheirosa, lá vem. Com olhar de donzela, ai, ai, ai o net, ai o net. Como ela é mimosa, meu Deus. Sou Manga Boy, é. Mas a verdade é que ninguém entende um Manga Boy. Eu acho que tem uma frase de uma música de Belchior que eu acho bem legal. Eu ouvi bastante o disco de estreia dele, Alucinação, de Belchior, acho que era 76, se não me engano, que é: pois o que pesar do norte cai no sul, grande cidade. É, não me lembro bem qual é a música, mas esse verso me chamava muita atenção. Que, pela configuração, né, da indústria fonográfica, né, que foi hegemônica como propulsora da cadeia da música, no, até principalmente ali anos 80, 90 e tal, não tinha escapatória. Você, para conseguir algum tipo de visibilidade, sendo de ou, não, seja Recife, Belém, Natal, qualquer lugar, ou mesmo no Sul, você necessariamente tinha que passar por um estágio no eixo Rio-São Paulo, né? Nessa coisa onde tá a mídia, onde tá a indústria, as gravadoras, os empresários e tal. E aí, durante muito tempo, a gente tinha meio... Tem música nossa que fala disso, né? A gente tinha meio a sensação de ser quase que uma colônia de São Paulo, né? A gente se sentia meio que colonizado por São Paulo, assim. Tem uma música nossa que é o Rapaz do Bonezinho Preto, que dizia assim: nordestino, reservista de primeira, Severino, brasileiro de segunda. Hoje eu digo black block de segunda. A gente não tinha... Quando começaram a surgir as primeiras notícias dessa cena nova de Recife e tal, nos veículos grandes, assim, nas grandes revistas e tal, em grandes programas de televisão, então... Um produtor muito visionário de lá de Recife, Paulo André, inventou um festival, abriu para o rock, com um conceito meio de diversidade, onde pudesse ter não só Chico Sainz, Mundo Livre, essas bandas que estavam começando a despontar para a indústria, assim, para os olheiros da indústria, mas também que juntasse banda de maracatu, grupo de maracatu, blues, todas as tendências que ainda resistiam lá na cultura alternativa de Recife e tal. E aí surgiu o primeiro Abril para o Rock, em 93. E ele teve a ousadia, assim, no bom sentido, de convidar para apresentar o festival um VJ aqui de São Paulo, o Gastão,
E trouxe como. E pagou passagem, trouxe, convidou oficialmente. Foi o primeiro festival de Recife que teve essa iniciativa de convidar oficialmente correspondentes de revistas e tal. E aí, um desses correspondentes que foi cobrir o festival foi o Carlos Eduardo Miranda, que na época ele era correspondente da revista Bis. E chegando lá, ele já tinha recebido uma demo nossa, com três faixas e tal. E aí ele já procurou a gente e tal. E depois do show, ele falou que tinha a ideia de fundar um selo chamado Banguela, com os Titãs e a Warner e tal. E que ele, se ele conseguisse realizar, concretizar esse selo, a gente seria, com certeza, uma das primeiras bandas que ele queria produzir. A primeira acabou sendo o Raimundos, e a segunda foi a gente. E aí assinou lá em Recife, até uma foto clássica que ganhou todas as redações lá de Pernambuco. A gente na praia comendo caranguejo e Miranda com um contrato assim, a gente assinando com ele na beira de Candeias. Hoje nem dá para fazer isso por causa dos tubarões. Mas e necessariamente a gente teria que vir para São Paulo para gravar. Não tinha como fazer. Hoje até talvez fosse possível. A gente depois lá para o quarto, quinto disco, a gente começou a gravar em Recife e tal. Não só porque o nível técnico do pessoal e dos estúdios de Recife foi evoluindo, melhorando e tal, mas também por conta dos avanços digitais e tal, das tecnologias mais acessíveis e tal. Mas na época teria necessariamente, para gravar, a gente teria que... Até a década de 70 ainda existia lá o estúdio da Rosenblit, né, que era uma grande produtora de discos de lá, e até vinis clássicos foram gravados, primeiro de Tom Zé e muitos outros. Mas com a cheia de 75 foi embora tudo. E nesse período aí de 90 tinha que vir para cá. E foi... Eu já tinha vindo morar aqui nos anos 80, quando ainda era discotecário de uma rádio lá em Recife, e mudou a direção artística da rádio, mudou o conceito todo. Aí eu pedi demissão, e minha namorada na época tinha eu fazer mestrado na USP. Aí eu aproveitei para tirar umas férias e vim para cá. Só acabei ficando um ano. Fui ver show de James Brown, fui ver show de hip hop. E nesse período que eu vim como um caranguejo sem cérebro, na época eu ainda era um caranguejo sem cérebro, eu senti a recepção para um nordestino com um sotaque carregado como eu tenho até hoje, uma coisa meio opressiva demais, assim, principalmente em determinados ambientes. Eu senti um preconceito brabo, muito brabo, senti na pele mesmo. E é muito irônico que praticamente 10, 12 anos depois eu vim como pobre estar do Banguela, apadrinhado pelos Titãs e aparecendo em todos os canais de televisão e tal. E aí é uma outra cidade. Quando você chega com esse outro status, o sotaque se torna até um atrativo. Ah, que coisa linda o sotaque de vocês, não sei o quê, fala mais e tal. É um bastante quase perverso, assim, como você tem várias camadas de uma mesma cidade, dependendo do seu contexto, assim. Como? Então, tem uma faixa, né, do primeiro disco, sobre o calçamento. Que na verdade a gente não conseguiu gravar com a banda inteira, né? Que a gente fez a pré-produção junto com o Miranda e com o Charles Gavan, que também foi produtor do primeiro disco, e a bateria gravou as faixas, tal, depois o baixo foi gravando, percussão gravou e tal, e a galera terminou de gravar, voltava para Recife, né? Porque o orçamento do Banguela não era muito alto. E aí, já depois que quase toda a banda já tinha voltado, só tinha ficado eu e o tecladista, Bactéria,
Aí eu mostrei uma harmonia de uma música inédita para os produtores. Ah, eu estou terminando de fazer uma para o próximo disco e tal. Eu disse, não, essa aí vai ter que entrar, cara. Vai ter que entrar essa aí e tal. Aí eu disse, pô, mas os caras... Não, a gente convida um baixista, chama Nando Reis, acabou gravando. Charles Gavan botou um sample para fazer a base rítmica e tal. E vários percussionistas foram convidados e tal. E acabou ganhando um subtítulo inspirado numa notícia de jornal muito perversa, lá, que é o que eu, do Jornal de Recife, que é Se Espumar é Gente, que é sobre o calçamento. Se Espumar é Gente, que é o seguinte: descobriram que tinha catador de lixo que estava começando a frequentar o lixo hospitalar e catando o lixo hospitalar. E em uma entrevista de televisão, uma delas lá falou: e você não tem medo de no meio desse lixo ter até carne humana, de alguma coisa assim, não, e tal? Aí não, a gente come. Aí, mas a carne humana não. E, mas tem como saber? Aí ela fez: tem, a gente bota na panela, se espumar é gente. Então, virou o subtítulo de Sob o Calçamento. E é inspirado numa frase, nos slogans do maio de 68, né, que tinha nos muros de Paris, que é: sob o calçamento havia praia. Era um dos slogans do maio de 68, e a gente criou uma camiseta na época do Mangue Beat em Recife, que era: sob o calçamento havia o mangue. E virou o refrão dessa música aí, e entrou no penúltima faixa do primeiro álbum. Nada como um poste, nada como um poste atrás do outro. Por baixo dos trens estão os trilhos. Nada como um século atrás de um século. Nos buchos das mães incham os filhos. E por aí vai. Pesado em ritmo crônico, tropa de todos os baques existentes de longe, rachando e tremendo os batentes, mudante até lá adiante, pois a zoada se ouve distante, trazendo o baque do trofão, sempre certo na contramão. We'll be right back.
A gente até lançou em 2008 uma coletânea que eu até convidei Miranda para ser o curador, para escolher as faixas, mas o tema e o conceito eu que desenvolvi, chamado Combate Samba. A ideia era fazer uma referência a um disco que eu acho importantíssimo para a evolução do rock inglês e mundial, que era o Combat Rock, que era um disco do The Clash, que era uma vertente politicamente engajada, que há muito tempo andava meio afastada do rock and roll. E o Clash, quando lançou o Combat Rock, reforçou esse lado, assim, esse meu lado de letrista e compositor ligado a essas questões também de contra-informação e de engajamento político e social. E aí o Combate Samba foi um disco onde a gente selecionou só os sambas com essa pegada e essa temática mais voltada para contradições sociais, políticos e tal. Eu que agradeço essa honra de ter sido convidado para esse clássico da televisão brasileira, que é o ensaio. Nunca vou esquecer de algumas participações, como Nelson Cavaquinho, como Elis Regina, né, Chico, Milton, pois é. E até um pouco intimidador, assim, estar participando aqui, mas vocês estão muito longa vida, tanto a toda você, toda a sua equipe, e principalmente a esse programa maravilhoso, esse espaço aqui para a cultura brasileira. Livre Iniciativa. O recado é o seguinte: a hora é agora. Vamos, vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Trabalho, trabalho, novo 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 trabalho. De onde vem as balas? Qualquer dia tu acorda cheio. Quem se importa de onde vem a grana? A grana, porque tu tem que ter os bolsos cheios. Trabalho, trabalho, novo trabalho. Cuidado com a Polícia Federal. Trabalho, trabalho, novo trabalho. Trabalho! Passo em falso, aceito.